precisa de mais potência. Eita, mas aí, tá, a gente vai fazer um teste, crianças. Ai, bom dia. Tá atrasado, hein? Imagina, não tá atrasado. Vazinha, vem cá, meu amor. Gente, tem que ficar de olho pra ver se... Gente, tá mais fácil de se encontrar e pegar o olho. Não, tá. A gente se encontra aqui, tá bom? Você me pegou? Pode vir. Yeah!
pro alto. Quem tá enlouquecendo? Essa menina é um puro talento. Descendo. Joga a mãozinha pro alto. Empate! Boneca! E você? Um kit de pulseira. Eita, eu quero ganhar do Papai Noel a Mega da Virada. Será que ele me arruma? Quem quer ganhar a Mega da Virada? Eita! Aí vai dar pra comprar um monte de boneca, né? A gente está construindo memórias. O que aconteceu hoje nunca vai ser apagado. Nunca que eles vão esquecer. Em algum momento da vida deles, eles vão lembrar um dia que o Papai Noel desceu de helicóptero, que a gente brincou, que a gente fez aquele barulho no ônibus. E a gente vai embora, né, um dia desse mundo, e essas memórias ficam.